Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Project Zomboid, na nossa saga aqui do Zé Ninguém, né? No nosso desafio 24 horas, devidamente cumprido há muito tempo, mas como o Zé Ninguém ainda sobrevive, a saga continua, né? Vamos lá, deixa eu puxar esse lápis aqui, que eu quero fazer algumas marcações aqui no mapa. Beleza? Abre o mapa, Marcelo. Aí, boa. Então, esta casa aqui devidamente luteada e esta também, né? Essa aqui eu vou evitar por enquanto, que eu trouxe um monte de zumbi para essa área aqui quando eu cheguei, né? Então, vamos dar uma olhada aqui e aqui, essas duas casas, e depois a gente parte para o plano, né? Que é adentrar a este condomínio, entre aspas, fechado. Por que entre aspas? Porque essa área aqui é uma área cercada pela grade alta de madeira, né? Uma grade que os zumbis não quebram e não atravessam, né? Muito top, muito bom para conseguir se desvencilhar de grandes grupos de zumbi. É claro que você tem que ter a certeza de que do outro lado não tá cheio de zumbi também. E é isso que a gente vai abusar, tentar abusar nesse episódio aqui, né? Então vamos lá. Sem mais falatório, vambora. Saca do pé de cabra na mão aí, Marcelo. E vamos que vamos. Deixa eu ver aqui. Deixa eu encher minha garrafinha d'água. Beber aqui. Encher. Ok. Vambora. O que que tem aqui de bom? Ui, caramba, já tem de cara com muitos. Eles me viram? Eles me viram? Acho que não viram. Acho que não viram. Zé Ninguém tá cada vez mais malandro, né? Tá cada vez mais malaco. Já já ele consegue resolver esse problema do pânico externo aí. Opa! Ih, caramba. Tá distraído? Então toma, distraída. Venha. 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 Tome. Tá muito descansado, né? Bichão tá bruto. Vem. Quem mais? Eu tô de boa. Dá pra aguentar. Vem lá. Próximo. Tome. Ih, vai vir todo mundo? Aí nessa posição vocês me lascam, né? Aí vocês tiram minha. Tira toda a minha. Meu esquema aqui. Beleza. Morreu. Próximo. Ninguém cai mais? Virou festa? Cai, mo. Nossa senhora, essa doeu. Boa. Boa. Fica aí. Mandei ninguém levantar. Zé, ninguém tá bruto ou não tá? Vai. Vai. Brinca com o rapaz. Tem nada aqui, nada aqui. Aqui aparentemente nada. Pode baixar a música já, mano. Deixa eu ver o que tem de bom aqui dentro. Então, como eu tava falando, né? Já já o Zé Ninguém consegue resolver esse problema. A jaqueta de couro. Ah, mas tá no osso. Nada aqui. Nada aqui. Uma lanterna. Tá com a pilha? Não, tá zoada a pilha. Pode baixar a música já, pô. Tem zumbi aqui? Olha, aparentemente não. Acho que alarme já não funciona mais, né? Acho que as casas já não tem mais alarme. Distraída. Tome. Do jeito que eu gosto. Ok. Tem gente aqui. É aqui? Não é aqui. É aqui? Não é aqui. Onde que é? É aqui? É aqui. Venha. Tem uma serra aqui. Olha uma pochete. Toma. A chave da casa. Deixa eu ver se alguém me perseguiu aqui. Não. Quero essa pochete aí. Já equipa na frente. Agora eu tô nos 90, pô. Essa serra aqui, eu vou levar qualquer coisa eu jogo fora, porque eu tenho outra serra lá, mas só falta um martelinho para eu começar a treinar carpintaria enquanto eu exploro. Aqui aparentemente tá tudo ok. Rapaz, olha a margarina aí, olha a quantidade de caloria que tem nessa brincadeira aqui, ó. 3.255. Quem quer engordar, ó, só amassar um pote de margarina no jogo. Venha pra mochila. Cerveja também, pode vir. Estamos aceitando tudo. É, agora na pochete eu vou meter os remédios. Cadê? Tem mais? Tem mais. Tem mais alguma coisa que dá pra ir na pochete? Acho que não, né? Saco de lixo?
Beleza? É que pesa mais na pochete, né? O saco de lixo, né? Ela tem redução, acho que é de 50%. É, 50%. Mas é bom que tira os remédios dali e eu fico mais estiloso. Deixa eu fumar um cigarro aqui. Vamos lá, vamos continuar luteando aqui. Nada, nada. Opa! Agora eu tô gostando, hein? Fuma logo, meu filho. Aí. Demora pra pitar. Pano de prato, no fogão nada, no chão uma esponja. Muito bom. Aqui. Nada também. Banheirão. Pato de borracha, Ô, louco! Me viro? Viralga, me viro. O que que tinha mais ali antes que eles entrem? Desentupidor. Eita pomba! Fechei. Aquele abraço. Aquele abraço, aquele abraço. Ainda bem que eles. Vou pro outro lado e eu saio por aqui, ó. E aí eles se distraem lá e eu vou pra próxima casa já. Putz, ficou um armário lá pra olhar, né? Aquele armário eu não olhei. Uma pilha. Putz, mochila escolar, venha. Qualquer coisa, depois a gente faz aí umas mudanças aí. Que ela dá uma boa redução. Acho que é 60%, se não me engano. Vambora. Bora, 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 bora. Não vale ficar arriscando assim, não. Alguém me viu aqui pelas costas? Não. Sou um ninja agora, pô. Sou invisível. Eu ando na sombra. Cadê? Ah, não. Pensei que o cara tinha me visto. Qual que é a situação dessa casa aqui? Aparentemente vazia também. Deixa eu ver todos os cômodos pra não tomar susto. Ok. E aqui? Ok. Aparentemente vazia, né? Vamos entrar aqui. Macetosamente. Olha o corpo aí no chão. Olha, uma pistolinha. Jeans. Tá melhor que o meu? Porra, tá zerado. Tá muito melhor que o meu. Já veste já. Fica no chão aí. Fica pra você esse jeans aí. Boné, sapato, ok. Tomar cuidado com as minhas botas, que as minhas botas já não tão mais tão legal. Ah, tão sim, tão boa. Outro corpo? Caramba, cuidado. Acho que esses corpos aqui, eles não. Eles não levantam, não, esses daqui. Deu fome, hein? Tá, eu sei que nesses quartos aqui não tem zumbi que eu olhei pela janela. 10 da manhã, tá tranquilão, hein? Zé Ninguém tá brabo. Nada aqui. Banheirão. Bebe uma água. Enche a garrafa. Procedimento padrão, né? O POP. É o POP do Project Zomboid. O que que nós temos aqui? Chocolate. Nham, nham, nham. E aqui, lata de abacaxi. Ih, já não cabe, ó. Já não cabe. No chão, o que que tem? Lata de chili. Vou começar a pôr. Pera aí, não cabe porque não tem. É, não cabe porque deu o máximo da mochila. Deixa eu jogar essa mochila no chão e começar a organizar aqui. Pera aí. Fazer uma organização aqui. Deixa eu organizar por tipo. Apesar que ele colocou no tipo aqui. Ah, tá. É porque ele tá pegando por. Aqui, ó. Comida. Tudo que é comida. Vou mandar pra mochilinha que tá no chão. Vai mandando, vai mandando. Esse galão de combustível pesa, viu? Pesado. Aí a lata de abacaxi vai pra mochila também. Lata de chili. Cadê? É no chão, né? Ué, cadê a lata? Eu passei pra minha mão? Tá aqui na minha mão. Lata de chili, vem pra cá. E aí eu pego essa mochilinha que está no chão e arrasto ela pra minha mochila grande. Não deu espaço. Quanto ela ficou de tamanho? 7,1 ela ficou. Ó, por uma merreca. Tá, joga a serra fora. Não vou usar, o livro de costura fica. É, os molotovs são bem pesadinhos também, viu? Mesmo assim, ainda não deu. Não consigo passar os molotovs pra lá. Coube dois. É, a redução de peso é muito drástica. Vocês precisam de outra dessa aqui, outra mochila grande. Isso é bom pra trocar itens de lugar, né? Pra carregar junto não faz muito sentido mesmo, não. Vou pegar aqui de volta aqui, os meus materiais.
Largando a serra, deu pra levar tudo. Aí, beleza. Essa mochilinha aqui... Eu vou levar, porque depois se eu precisar transportar alguns itens... Quanto que ela pesa? Ela pesa uma, né? Muito pesada. E a mochila grande já tá com 17.7. Eu preciso começar a deixar material no meu carro. Tô engordando? Não, não tô engordando. Então vamos amassar essa manteiga. Quando chegar em 74, eu amasso essa manteiga. É 74, né? Ela pesa 300 gramas, apesar que a lata de chili pesa 800 gramas. Tem essas latas aqui, são tudo pesada. Lata de chili, lata de abacaxi, nem dá tanto... Tanta... Saciez? Acho que é saciez que fala. Não sacia tanto a fome. Vamos abrir essa aqui, então. De abacaxi, que é mais fraquinha. Menos 15. É você mesmo. Pode comer tudo, certo? E joga a lata fora. Isso já me dá uma boa redução de dano. De dano não, de... De fome. Já voltei meio que ao normal ali. Deixa eu pitar. Panela grande aqui. Por enquanto ainda não tem muita necessidade. Ovos podres. Costela podre. E é isso. Pegar a mochilinha de volta. Depois a gente vai acabar usando ela pra carregar coisas. Tá, voltei a engordar, ó. Já subiu ali a setinha. Tô engordando de novo. Acho que eu lutei tudo aqui já, né? Faltou só aqui, ó. Nada aqui. Botas de chuva. 100% de resistência à água. Bom, então vamos lá. Chegou a hora de dar continuidade aqui no plano, né? Primeiramente, eu quero só que vocês entendam, tá? Que a mecânica que eu vou utilizar agora... Deixa eu dar uma pausa aqui. Ela é um pouco complexa demais até mesmo para quem já joga Project Zomboid há um tempo, tá? Que é utilizar ali os chunks, né? Para você meio que tentar escapar o máximo possível dos zumbis. Basicamente é isso, tá? Eu vou abrir o mapa aqui só para vocês terem uma ideia. Deixa eu apertar F2 aqui. Isso aqui, se não me falha a memória, deixa eu botar no grid isométrico aqui. Esse grid aqui, que tá mostrando esses quadradinhos aqui dessa forma, tá? Cada um desses aqui, se não me engano, tem 10 por 10 de tamanho. Cada um desses aqui tem 10 por 10 de tamanho. O chunk do personagem, que é a área aonde os zumbis são carregados na memória do jogo, para que os zumbis sejam renderizados e se movimentem, tá? São 5 para cada lado desse aqui. É 5? Não, são 10. São 10 desse aqui para cada lado, porque o total é 200 por 200. Tá? Então é 10 para cada lado. Então se o personagem estiver aqui no meio, aqui, ó, ele vai carregar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 para cada lado num quadrado. Tá? Então vai dar uma área de 200 por 200. Tá? Isso é o que carrega de zumbis renderizados na área do personagem. É uma área em volta de 200 por 200. Beleza? Dentro dessa área, se não me falha a memória, acho que atualmente só com aqueles zumbis que ressuscitam, renascem zumbis. Então dentro dessa área renderizada não tem como um zumbi respawnar, tá? Porém os zumbis respawnam dentro do chunk que tá carregado, tá? Mas o que que é o chunk, Marcelo? Então aí começa a complicar, né? Porque tem o chunk do personagem e tem um outro que o pessoal chama de chunk também, mas na verdade no jogo é conhecido como cell. Que é a célula, né? A célula do jogo. No jogo aqui você não consegue ver as células. Porém, se a gente voltar lá no nosso macetoso Project Zomboid Map, né? Que já tem todo o mapa renderizado já para você, né? Nesse momento nós estamos aqui e a ideia é invadir esta área aqui, né? Como eu falei, é uma área de muros altos, né? Todas as casas aqui têm muros altos, os zumbis não conseguem atravessar esse tipo de muro, tá? Eles também não quebram esse tipo de muro. A não ser que pegue fogo, né? Se pegar fogo aí é GG, tá? E aqui tem uma opção aqui chamada Overlay Grid. Essa opção aqui, ó. Quando você ativa essa opção, você consegue ver todas as células carregadas. Lembra que eu falei da célula? Então, isso aqui é uma célula. É uma célula. Isso aqui é 300 por 300, essa célula. Então, isso quer dizer que... o pessoal chama de chunk também, mas na verdade o jogo, né, conhece como célula isso aqui. Então, o chunk de carga do personagem... Tá? Ele consegue carregar até 200 desse aqui em volta, 200 tiles
em volta, né? Esse quadradinho aqui não é um tile, tá? Esse aqui é um 10 por 10, né? Esse aqui, se não me engano. Esse aqui acho que é um 10 por 10. 10 tiles, né? 10 por 10 tiles. Então, baseado nessa informação aqui, se a gente ficar dentro dessa área aqui, ó, dentro desse chunk, né, que é uma célula no caso, e a gente conseguir arrastar o máximo de zumbis dessa área aqui para fora, tipo mais para cá assim, ou mais para esse lado aqui, tá? A gente vai ter um respawn praticamente zero nessa área aqui, porque isso aqui, né, é um chunk inteiro carregado, né? Qual é o máximo dessas células aqui que um personagem consegue carregar? Quatro, né? Porque se ele ficar aqui entre quatro células dessa aqui, ele vai estar com essas quatro células carregadas, né? Então, os zumbis, eles não vão estar renderizados, mas vão estar carregados, tá? Então, a gente vai aproveitar dessa informação aqui, né? Que isso aqui trata-se de uma célula inteira, né? Da rua aqui, ó, essa rua central aqui para baixo aqui, ó, trata-se de uma célula inteira. Então, pega metade dessa floresta aqui e a gente vai arrastar o máximo de zumbi possível para fora dessa área sem matar. Tá? Por que sem matar? Porque se a gente matar, eles começam a carregar fora do chunk do personagem. Então a ideia é realmente passar andando e gritando e chamando o máximo de zumbi possível para fora dessa área. Beleza? Então, vamos lá, vamos que vamos. Espero que vocês tenham entendido. Foi meio por cima porque realmente é um pouco complexo, tá? Tem várias coisas que entram nesse meio, mas basicamente é isso. Bom, eu tô aqui achando que eu já tô gravando e tô falando sozinho aqui. O jogo tá pausado a gravação. Eu já tô entrando aqui já, mano, no condomínio aqui, entre aspas, fechado, né? Eu pôr um zumbi pela frente, não. E tô puxando o máximo de zumbi possível. Sai da frente, tia. Vambora. A ideia permanece, tá? O esquema é o mesmo, ó. Chama a galera toda que tá dentro das casas e traz pra rua. Tem que atravessar até o outro lado. Olha lá, tá vendo? O zumbi vindo lá de trás, ó. Essa é a ideia. Nem que ele venha só pra rua, tá? Nem que ele fique na rua, não tem problema. O mais importante é tirar aqueles monte de zumbi de dentro das casas. É aqui que acaba? Não, aqui é só divisão. É gritando e chamando. Deve estar muito zumbi atrás de mim. É ali a saída? É, já é ali a saída do condomínio. Essa casa tá vendo. Eita, essa casa tá vazia. Droga. A casa tá vazia. Pode ser que tenha alguma coisa nela, tá? Mas tá vazia. Pode ter revista, jornal. Pode ter até comida. Comida enlatada, pode ter. Beleza, ó a viatura. Eu entrei aqui, né, com o Franklin quando eu cheguei nessa área. E agora aqui eu vou fazer o seguinte, ó. Tem zumbi atrás desse muro aqui? É, tem alguns. Eu vou aproveitar essa casa então aqui para dar o pelé nos zumbis. Ó, não tô correndo ainda, tá? Eu tô só aproveitando aqui da velocidade normal de caminhada do personagem, ó. E agora eu vou correr. Tá? Eles estão tudo aqui, ó, dando a volta aqui atrás da casa. E eu vou pular aqui, que eu não sou besta. Com isso, boa. Eu já saio de um monte de zumbi, tá? Eu tô agachado já agora. Deixa eu ver como é que tá essa casa. Tem um zumbi ali. Ô, maldito, faz barulho não. Fica aí. Toma. Vazia mesmo, né? Deixa eu ver. Eita, tem dois aqui. Um não me viu. Tá, eu vou pular de novo a cerca. E que minha esposa não me ouça. Pular aqui agora, ó. Por que que eu pulo nessa confiança toda? Porque eu passei gritando, né? Então não vai ter zumbi perto das cercas aqui, porque eles ouviram. Oh, minha filha, que você tá fazendo barulho aí? Shhh. Quieta. Cabeçuda. Tô cansado, tô entrando no primeiro estágio de cansaço. A melhor coisa é sempre arrastar os zumbis pra uma área interna, né? Pra lutar, pra eu perder o meu pânico externo, né? Pra eu não tomar tanto debuff assim no meu dano. Mas vamos treinando aí, pé de cabra, né? Pé de cabrez, vamos treinando pé de cabrez. Tem zumbi aqui? Ok. E aqui? Tem um. Sai pra lá, tio. Aí, do lado de dentro aqui, ó, já dá uma baixada no pânico. Fecha aqui. Mano, tá muito seguro essa área. Tá? Opa, tava rolando um inferninho aqui, hein? Ó o chão. Venha, salgadinho, quero. Vinho branco, quero. Ih, eu não tenho espaço pro vinho branco, eu acho.
Nem pro salgadinho. Pera aí, antes de eu começar a lootear isso aqui. Dá uma verificada na casa. Essa porta. Como é que tá aqui? Ok. Tem alguém aqui? Não. Ok. Sala. Ok. Vamos lá em cima. Bateou. 2h40. Tá. A gente pode ou abrir e fechar ou usar a técnica do barulho, né? Dá um empurrãozinho. Se tiver alguém, alguma das portas vai mexer. Nenhuma porta mexeu, ó. Então, tá safe. A casa tá safe. Beleza, temos quartos pra descansar. Palavra cruzada, nada aqui. Do outro lado tem alguma coisa? Não, não tem nada do outro lado. Tem uma parede. O que que nós temos aqui? Bandagem, maquiagem, escova de dente. Bebe água e enche a garrafa. Tá safe, meus amigos. Tá garantidaça essa daqui. Deu uma fominha. Essa cama é muito boa. Guarda-chuva. Tá, hora de dar uma olhada no que tem na cozinha. Na verdade, eu não preciso nem ir na cozinha agora. O que eu tenho aqui pra amassar agora? Eu queria usar margarina, né? Pra encher as minhas calorias de uma vez. Mas eu tenho que esperar até 76 pra poder usar ela. Então, eu vou fazer o seguinte. Tô tranquilo, né? Tem equipamento. O que que você faz? Tenho bastante comida disponível. O que que você faz? Exercitar-se no seu exercício de melhor regularidade, que no caso atualmente eu estou usando o burpee, e torra o seu fôlego, né? Acelera, torra o fôlego. Ele tá com a mochila aqui na mão, né? Por isso que aconteceu isso. Pode equipar de novo nas costas antes que você se machuque. E a pochete também, pode vestir na frente. Certo? Agora sim, com o fôlego devidamente gasto, temperatura alta, dormir. Sim, não importa que é 3h40 da tarde ainda, eu vou acabar dormindo de novo provavelmente, tá? A ideia aqui mesmo é torrar um pouco de comida, porque agora tá sobrando. E aí eu posso transformar essa comida em leitura, né, em aprendizado, em exercícios para melhorar minha condição física. Esse é o macete, tá? Você vai se deslocando e vai melhorando seu personagem cada vez mais, até que você consiga estabelecer uma base. Então, ó, é 8h30 da noite ainda, né? Posso simplesmente vir aqui e me exercitar novamente. Burpees, regularidade máxima, ok. Ah, não, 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 cancela. Era para ter jogado a mochila no chão antes. Aí, já fica com a mochila no chão, porque provavelmente eu vou passar por mais uma sessão de exercício. Como a minha regularidade de exercício é máxima, não vai me dar praticamente debuff nenhum de fadiga de exercício. Quase nenhum. E agora é só dormir novamente. Provavelmente vou passar por mais uma sessão de exercícios. Temperatura tá caindo, hein? Bruscamente. Uma hora da manhã. Exercício de novo. Certo? Quanto tá minha fome? Já vai chegar no segundo, no primeiro estágio, no segundo estágio, na verdade, né? E aí agora, 75. Com 76 eu já posso amassar a manteiga inteira e aí a minha barra de calorias vai deslizar lá para cima. Só que a margarina ela é bem leve, né? Eu poderia ter comido algo mais pesado, mas tudo bem. O importante é encher as calorias que eu quero continuar engordando, né? Eu baixei para 76 quilos de volta, ó. E eu quero continuar esse processo de engorda aí. Pode ver que eu não passei ainda pelo processo de fadiga muscular. Tá, e mesmo que eu passe, vai ser bem rápido. Então, dormi de novo, 2h10 da manhã. Olha lá, fadiga muscular. Um pouco de dor. Olha lá, dor leve. Tá, eu posso simplesmente. Agora é 5h10 da manhã. Eu posso ignorar esse exercício. Porque, como tá amanhecendo, se eu fizer exercício agora, eu vou ter que dormir de novo. Então, 5 horas da manhã é um ótimo horário para acordar e começar os trabalhos, porque equipar nas costas aqui e equipar na frente aqui, porque tá amanhecendo, né? Então é um ótimo horário, muito bom.
Estamos alimentados, a água vamos pegar agora. Tudo certinho, equipe o pé de cabra de novo e estamos pronto para ação. Reparem que a minha dor foi para dor leve, mas já retornou e significa que a fadiga do exercício vai sumir já já. Tá, vou até deixar aberta ali a tela. Ah, sumiu. Não deu nem tempo de sair do quarto. Entendem agora qual que é a necessidade de você regularizar um exercício, de você colocar o exercício na regularidade máxima? Olha isso, eu treinei 4 vezes. Ó, deu para subir aqui quase 500 de XP na força. Por que que eu não subi mais? Porque eu deveria usar algumas proteínas, né? Deveria aumentar a minha quantidade de proteínas. Mas tudo bem, não tem problema. Eu não tô focado nisso no momento. Quando conseguir manter, né, comidas que dão bastante proteína, aí vai ser muito mais fácil exercitar. E agora eu já tenho que tomar cuidado, tá? Agora os zumbis deram uma migrada, mas provavelmente eles estão muito junto lá naquela parte lá da frente para onde eu arrastei todos. E eu vou sair por trás. Não, eu não olhei a casa ainda, né? Deixa eu ver aqui. Livro de sobrevivência 3. Não cabe na mochila. É muito pesado. Eu não consigo ler agora. Vai ter que ficar por aí, mano. Desculpa, mas... tem que ficar por aí. Eu posso até marcar no mapa, né? Vamos lá, vamos fazer a limpa aqui agora do que eu posso levar. Se eu equipar essa mochila na mão secundária e colocar o pé de cabra numa mão só, o problema é que quando eu pular muros, né? Tá vendo? Eu tô carregando ela na mão. O problema é que eu vou pular muro agora e se eu pular o muro com a mochila na mão, ela cai. Né? Então, no momento, não é uma boa estratégia não carregar ela na mão. Mas eu poderia sim colocar ela na mão e equipar o pé de cabra só em uma mão. Olha lá, equipar como primário, aí eu consigo segurar na mão, diminui o dano, né? Mas mesmo assim eu consigo utilizar. Tá? Não vai rolar. Vou ter que largar essa mochila, não tem jeito não. Ué, mudou aqui o vinho tinto? Ou era outra garrafa que tinha aqui? Mudou o vinho tinto e o salgadinho? What? A garrafa não era verde? Ah, tem dois. Tem o vinho tinto e o vinho branco, pô. Tá maluco, Marcelo? Pesado pra cacete, né, mano? Eu vou ficar mais um pouco nessa casa aqui, viu? Vou dar mais uma upada na força ali. Vou levar essa cachaça lá pra cima. Que eu não sou ninguém. Certo? Tem mais alguma coisa pesada aqui de comer? Presunto podre. Você tem que aproveitar aí o que o jogo te dá, mano. Tem o salgadinho que tá no chão, que cabe na mochila. Nada aqui. Pode beber. Enche a garrafa d'água. O que mais tem aqui de bom? Panela. Hambúrguer. Mais salgadinho. Vem pra mochila do pai. Lentilha. Essa lentilha, ela não tá estragada? 3 mil calorias a lentilha. Ela não tá estragada, não. Vem pra mão do pai. Certo? Pesei. O que que tem no chão? Só tranqueira. Subi pro meu cantinho seguro. E vou pra maromba de novo. Só que agora é aquela maromba alcoólica de sempre, né? Aquela que todo mundo gosta. Jogar aqui as coisas no chão. Beleza, amanhã a gente volta. Então, galera, eu tô passando aqui pelo minha sala do templo, né? Tô aqui em processo de exercícios ainda. E estamos com uma nevasca lá do lado de fora. Então deve estar um frio da bexiga. Então foi o melhor momento realmente para executar essa estratégia aqui. Até mesmo porque, como eu tinha uma garrafa de cerveja já comigo, e ainda somando com essas duas de vinho, fora isso, ainda tem essa lentilha aqui e tem um monte de coisa, tá, para comer aqui. Então eu consigo segurar aqui ainda um tempão até essa nevasca passar para pular para a próxima casa. Então aqui tá bem tranquilo, ó. Já consegui subir ali, ó, para 2k de XP, eu tava com 500, agora subi para 2k. E a aptidão física, eu já tô quase chegando ali na metade para chegar no nível 4. Então, deu muito bom aqui esse episódio, né? Deu para dar uma boa agilizada, estou devidamente estabilizado, tá tudo tranquilo, tá tudo bem. Né? Vou aproveitar para finalizar por aqui, falar nisso, acabou minha água, preciso reabastecer ali no banheiro. Vamos lá antes de finalizar. Só vi até aqui, beber. E encher minha garrafinha, coisa linda, de papai.
Pronto. Volta pro quarto, pra sala do templo. Certo? E acabei de fazer exercício. O que eu tenho que fazer? Agora eu tenho que dormir, né? Já foram feitos os exercícios, estou devidamente cansado. Só chamar no travesseiro. Beleza, galera? Finalizar esse episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou!